China, beleza? Como é que você tá, meu irmão? Tudo bom? Bem-vindo à nossa casa aqui, mais uma vez. Legal. Nós vamos para o segundo capítulo da série Castrol do Oswaldo sobre mecânica de motores e você vai saber um monte de detalhes. E hoje, China, é um papo diferente. No outro nós falamos de potência e agora nós vamos falar de uma medida pouco conhecida, mas muito importante, que é o torque. E aí, China? Tem muita coisa aí para falar pra gente? Sempre aquele papo, né? Tem 200 cavalos, mas quantos quilos de torque, né? É isso aí. China vai explicar tudo para você. Segura, vamos nessa? Primeira pergunta, o que é torque e qual a sua importância na pilotagem? Torque é uma força de torção, mas para você conseguir visualizar, imagina que você tem um Cadillac parado, um carro gigante, e você está sozinho e você tem que pôr ele em movimento. Todo esse esforço para mover essa massa é responsabilidade do torque. Vamos dizer que você chegou nessa situação onde o seu amigo pôs esse carro em movimento e você chega para ajudar. Geralmente você só vem com uma mãozinha assim, porque o cavalo está sumindo. Então, torque, essa força de torção, no português bem claro, a gente enxerga como 0-100 da moto, a arrancada da moto. O cavalo já seria depois do torque. Lembrando que nunca chegarás no cavalo se não tiver torque. Torque ou potência? O que é mais importante para o piloto? De novo, né? Sem torque não tem potência. Todo motor é construído com uma base onde você tem uma faixa de potência. Algumas motos, uma faixa de potência que a gente chama de larga, abrange 5 ou 6 mil giros. Algumas motos, uma faixa de potência minúscula. Só chegarás lá se você tiver todo o cálculo de peso de virabrequim, principalmente. Todo esse peso aqui é o que faz o comando, aquela cavada inicial do zero em diante, os cruzamentos de válvulas também. A Ducati tem nitidamente o motor testa estreita, que era da Ducati Superbike, com 61 graus de cruzamento de válvulas buscando o cavalo. O mesmo motor teve que trazer torque para a rua. Fecharam esse cruzamento para 11 graus. Então você olha hoje a Ducati testa estreita, especificamente 11 graus. Então essa foi a magia de puxar do cavalo para o torque. Existem motor que tem os dois? É aquele pneu misto, né? Existe, mas não é nem bom de um, nem bom do outro. Quer um exemplo específico de torque? Motocross. Você sobe paredes de 70, 80 graus, 80 por hora finalizou o motor. Você pega uma Superbike, uma 600, por exemplo, não tem muita baixa, a partir de 8, 9 mil giros, consegue empurrar para potência, para os cavalos. Então faltou torque para o Superbike, sobrou torque para o motocross, por exemplo. Por exemplo, a galera que está procurando torque, existe a família da T100 e T120 da Triumph, onde muita gente aparece aqui e tem duas letrinhas no cilindro da moto, está escrito HT, que a Triumph destinou a High Torque. Eu fui pesquisar o que era, nada além do que a bolacha, né, o flywheel mais pesado, justamente para dar esse tranco inicial. Então, toda a engenharia da moto é igual, virabrequim mais pesado, mais torque. Com o passar dos quilômetros rodados, qual o papel do lubrificante na manutenção do motor? Então vamos lá, sempre em mente, quanto melhor o produto, mais longo vai ser o intervalo, a janela de troca de óleo. Galera de estrada que aquece motor e vai embora, nem considera que rodou. Quem que cisalha o óleo? É quem liga e desliga, liga e desliga. Então não esquenta e esfria, isso é o que estraga a molécula do óleo. Se o óleo tem uma qualidade superior ao que o teu livro, que o teu manual pediu, você já está muito garantido. Por exemplo, uso o mineral, passa para o sintético. Isso é melhorar a grade do motor, isso é fazer ele durar centenas de milhares de quilômetros. Qual a diferença entre os óleos 20W50 e o 1030? Qual o mais indicado para os motores hoje? Por que as pessoas ainda insistem em usar o 2050? O 2050 praticamente está fora de todos os livros, né? Então, nós temos aqui, por exemplo, 1030. 2012 em diante, a maioria das motos que estão na rua, o livro
o livro da tua moto está pedindo 10,30. Então vamos enxergar de novo. O que, que ele está pedindo? Que você pegue um copo d'água, um canudinho e dê dois goles no copo d'água. O que, que você está fazendo? Usando o mesmo canudinho e tentando dar os dois goles num milkshake muito cremoso. Isso é a mudança de viscosidade entre o óleo 10,30 e o óleo 20,50, por exemplo. O 10,30 vai rodar no peso 30, o 20,50 é quase o dobro. Então, seria bem você tomar um gole de água num canudo normal de água e tentar tomar um gole de milkshake com esse mesmo canudo. Aí, quem sabe, você não passa a usar o óleo correto para tua moto também. É isso aí, China. Mais uma aula, obrigado aí pela atenção. Ajudar a galera a manter os brinquedos, né? É, quanta coisa nessa 10, 20, 20, 50, um monte de sigla. Que faz diferença. É, mas eu achei legal essa história de milkshake que você falou, realmente. Todo mundo acho que já passou por isso, então consegue visualizar o que você está fazendo com o teu motor, né? É isso aí.